Oi, pessoal. Voltando a lembrar, a gente mudou a sequência, então agora sou eu e logo depois o Andrés. Eu vou dar uma palestra e cortou o título aqui embaixo, usando o Jenkins para bioinformática. É uma palestra um pouco diferente, é bom que vai quebrar um pouco o paradigma que vocês estão seguindo. Esse ano teve uma palestra aí nos Estados Unidos, eu acho também, sobre usando o Jenkins para robótica. E lá no início, eu acho que foi o próprio Kosky até que mencionou que o Jenkins poderia ser usado como uma função, como se fosse uma função matemática, onde você tem um problema e você pluga o Jenkins como uma solução no meio da sua fórmula, né? No caso de robótica, eles usaram o Jenkins para automatizar algumas tarefas. E no caso de desenvolvimento de software, a gente usa sempre para automatizar tarefas que temos também. Meu nome é Bruno, sou programador na Tupi Labs. Eu trabalho com Jenkins, TestLink, Nestor, Apache, alguns projetos Apache, Type4j e outros. E tenho interesse em bioinformática, programação funcional, natural language, bastante coisa diferente, né? Se alguém tiver interesse e quiser falar depois. Esse é meu Twitter, meu GitHub também, aquele é meu site. E primeiro eu queria começar com por que Jenkins para bioinformática, né? Se alguém aqui é da área de bioinformática, o pipeline mais comum e mais famoso se chama Galaxy. E também tem o Taverna e tem outros, né? E tem muitas faculdades, principalmente nos Estados Unidos, que utilizam esses pipelines. Então, por que Jenkins? Primeiro, Jenkins tem um modelo master-slave. Então, por exemplo, no Galaxy você tem um problema para utilizar múltiplas máquinas. Enquanto no Jenkins isso é praticamente natural. Todo mundo sabe o que é um slave, todo mundo sabe o que é um master. Ele integra com o SCM, que a gente está... Muitos programadores estão convencendo o pessoal acadêmico a começar a usar mais testes, a começar a usar mais SCM. Porque imagine que o remédio que você utiliza às vezes sai de um estudo que foi feito por um software que não tem testes. Sabe, para quem é da área sabe que isso é um pouco arriscado. Então, estamos mudando a ideia deles também, né? E tem outras razões. Tem o Java mais SSH, que quase todo centro de pesquisa tem. Tem a comunidade do Jenkins, que é muito ativa, né? Se você comparar com a do Hudson, a do Jenkins é bem mais ativa, né? E, principalmente, você tem os pipelines que podem ser reproduzidos. Como são XMLs, você pode reproduzir um pipeline de biologia simplesmente copiando XML e criando outro job, né? E usando um pouco de Groovy, talvez. Então, a minha palestra é bem rápida, vai durar uns 5, 10 minutos. Sei que tá todo mundo com sono depois do coffee, né? Mas foi bom que os presentes aí animaram um pouco. Então, primeiro começando com R. A R é uma linguagem de programação voltada para estatística, como Julia também e outras. Ela foi baseada no OS, saiu da HHT e ela tem vários plugins e vários módulos. Teve bastante gente que usou gráficos aqui. Eu usava muito Excel para gráficos, hoje eu uso muito R para gráficos, que é muito mais legal, muito mais fácil e o gráfico é mais bonito. É incrível, mas o gráfico do R é muito bonito e tem módulos que saem prontos para papers científicos e é bem formatado, anti-alias, sabe? Muito bem. E como que isso é feito? Isso é feito com um plugin para o Jenkins, que tem um builder, é baseado no Python plugin. É a mesma licença, foi criado no BioUno e aí a gente, BioUno é um projeto que visa utilizar o Jenkins para bioinformática. E a gente criou lá e publicou para o pessoal. Acho que tem uns 20, 30 downloads por mês. Bem pouquinho, né? Vou mostrar aqui como funciona isso. Para quem veio no evento do ano passado, sabe o perrengue que eu passei. Meu computador piscou um pouquinho, né? É a placa de vídeo que não é compatível com o Linux, eu descobri. E ela esquenta. Então a sala está bem gelada, acho que não vai ter problema. Mas eu não sou culpado por ela estar gelada, tá ok? Só coincidência. Ó. Aqui é um exemplo bem simples. Eu tenho o Jenkins rodando aqui com alguns plugins. E aqui ele tem um plugin do R instalado. E aí tudo que eu preciso fazer aqui é eu baixo o código do GitHub. E aí eu tenho um script em R aqui, que nesse caso ele lê uma árvore filogenética aqui, executa e grava um PNG. Só isso, né? E aí quando eu executo esse job aqui, o legal disso é que, por exemplo, é comum no meio acadêmico ter apenas uma máquina que tem o R. Então você pode, para quem é de Jenkins, na hora vem na cabeça, bota um slave lá, bota um label, acabou. E no dia a dia deles é muito mais complicado implementar isso. Para a gente é muito simples, você fala, tem uma máquina com R, eu tenho que executar um job lá. Na hora você imagina, eu faço um build, boto um label e levanto o slave lá. E para eles não é tão óbvio, tão lógico assim, né, como é para a gente. Então eu posso vir aqui e vejo. Aí eu utilizei outro plugin que se chama Image Gallery
plugin e ele cria galerias de imagens. Se o seu build gera imagens, ele coleta essas imagens e cria galerias Lightning Box. Então é um plugin que tem já umas três tipos de galeria. Também saiu do Biouro, foi adaptado. O pessoal do Selenium Plugin, o mantenedor, até falou que se interessou, que tem screenshots no Selenium, eu acho. Então, para quem utiliza, ele cria várias, aqui só tem uma imagem. Se você tiver várias, ele coloca várias assim, uma do lado da outra. Então é simples assim, você pode utilizar R, mas de maneiras e maneiras que utiliza o Python, é uma cópia do plugin. Em seguida, nós temos uma ferramenta um pouco mais sofisticada, ela se chama Instructor e ela utiliza, assim, você tem vários genes, né, vários indivíduos, e aí você tenta criar as populações, você tenta identificar as populações dentro desse pool de genes. É uma coisa assim, utiliza algo chamado Microchain Monte Carlo, o algoritmo MCMC. É um algoritmo de. Ele é linear. Então, o cara está falando que é um algoritmo linear. Como é que você paraleliza isso? Você não paraleliza a princípio, você tem que mudar o jeito que você tem o algoritmo. Então, como que você tem que a gente pode tornar isso com genes? Para quem é de genes, também pode imaginar assim: ah, faz um motion job, executados vários em paralelo em diferentes layers. Porque eles precisam fazer isso nesse estilo de estudo, porque eles precisam simular várias versões do mesmo job. Eles precisam saber o que vai acontecer quando o padrão for 1, 2, 3, etc. Então, o que eu vou aqui, ó. Eu tenho também de structure plugin. E aí eu tenho o job structure. E ele é um mood rate duration. E aí eu tenho um padrão que muda para o valor de 1 a 8. E aí quando eu executo aqui, ó, tem a configuração bem simples. Structure Harvester e outras ferramentas que utilizam esse input, e eles conseguem falar qual que é o melhor valor de K para utilizar baseado nessa análise, e que leva muito tempo para rodar em alguns laboratórios, e com Jenks pode rodar bem mais rápido. E por último, esse daqui já é um pouco mais conhecido, né, para quem já utilizou o supercomputador também, se chama PBS. PBS é o Portable Batch Systems, Batch Server, se não me engano, Batch System. E ele é um sistema de gerenciador de jobs. Ele tem uma fila, como o Jenks, ele tem executores, como o Jenks, e ele recebe jobs e monitora e dá a saída depois por e-mail. Né? Ele foi feito pela NASA e hoje a Adaptive tem uma versão gratuita do PBS. E como que isso é feito de novo? É um plugin também, esse talvez seja open source, né? Tem um pessoal da Intel que mandou contato, mandou e-mail, que eles utilizam não sei para que o PBS, e eles querem ver isso funcionando. E aqui vocês vão ver, eu tenho uma fila extra, que é a minha fila PBS. Não é a mesma fila do Jenks. Esse aqui é o Slave PBS,
E aí, como eu sei que ele é um label, ele tem um tipo PBS lá, ele tem uma fila especial que se conecta com. Ah, não dá pra ver aí? É, não dá pra ver, ele iniciou aqui alguns serviços. Mas ó, aqui tem um exemplo do PBS. Eu vou disparar um job, ele submete o job pro PBS, pro servidor de jobs. E aí o Jenkins executa aqui, ó. Ainda não está atualizando automático, eu vou mudar isso, tá vendo? E tem um job rodando lá no servidor PBS. Então se eu entrar aqui eu consigo ver o que está acontecendo lá. Ainda está executando, não tem nada de aqui no job error, está executando lá. E aí quando acabar lá eu consigo ver a saída dele aqui. Qual que é a vantagem? Se o Jenkins vai ficar down, o PBS está rodando o job. E isso é comum em vários centros de pesquisa, tanto para física, bioinformática, para qualquer centro de pesquisa. E aí eles conseguem rodar em paralelo os jobs, mas só que a gente pode disparar o job pelo Jenkins. Hoje, como que é feito isso? Eles entram via SSH. Quase todo pesquisador que utiliza isso entra via SSH e fica monitorando, dá screen, fica vendo. E a proposta que a gente tem é utilizar o Jenkins também. A Intel se interessou, mandou e-mail, a gente já mandou uma versão para eles testarem, eles deram um bom feedback, a gente fez algumas alterações e vamos mandar de novo essa versão para. É um pesquisador lá dentro. Então, aqui ele está terminando, ó, e quando ele termina. Ó, acabou o job lá, eu posso ver o que aconteceu aqui, se deu sucesso ou não. Tem a saída aqui, eu posso ver se deu sucesso ou não e posso mandar notificações pelo Jenkins, posso integrar, fazer um pipeline, posso fazer qualquer outra coisa. Ó, foi uma palestra bem simples, bem rapidinho para mostrar como que pode ser utilizado o Jenkins de diversas maneiras, não apenas com integração contínua e desenvolvimento. Às vezes vocês automatizam para tarefas diferentes do dia a dia de vocês. Sabe, por exemplo, tem uma palestra do Fernando Babado Pulos que ele utiliza para fazer instâncias de servidor da Amazon, sabe, para distribuir o tráfego do site dele. É um e-commerce, acho, aqui no Brasil. E ele provou que ganha dinheiro dessa maneira, né? Então, tem diversas maneiras. Quem utiliza Jenkins começa a pensar de maneira diferente, como mais você pode utilizá-lo, né? E foi isso que eu quis mostrar. Alguém tem alguma pergunta? Se for de bioinformática, tem um pesquisador aqui de bioinformática que está participando. Ele pode responder, eu conheço um pouquinho aqui. Mas se precisarem de algo, alguma pergunta? Então, a próxima palestra agora, Andrés Amado.